Olá pessoal estamos iniciando mais uma aula de gestão da produção e hoje nós chegamos aí com um tema bem interessante muito atual é um tema que nunca sai de moda né que é sobre empreendedorismo né empreendedorismo é uma coisa que está no nosso dia a dia é, nós nos relacionamos com empreendedores ou porque não podemos nos tornar empreendedores de repente. É, em um determinado momento da nossa vida. Então é importante que você tenha é, alguma, alguma base sobre o empreendedorismo né? nessa matéria que a gente começou abordando sobre produção, depois sobre qualidade, manutenção, e agora enfim a gente chega é, na parte do, de empreendedorismo, né? a gestão de uma empresa, né? como que funciona para você montar o seu próprio negócio, quais são os desafios, e é isso que nós vamos estar vendo na nossa aula de hoje. Então vamos lá, né, empreendedorismo, fazendo uma introdução e um histórico sobre o que é ser empreendedor ou sobre o empreendedorismo no Brasil e no mundo, né? Nós temos que no Brasil esse é um tema que acabou se intensificando aí a partir do fim, né, dos anos 90, né, com a criação de empresas, né, o objetivo, né, era criar empresas duradouras, né, era diminuir a taxa de mortalidade das empresas. Então, a partir daí começou-se a, a se criar uma cultura no Brasil para a criação de novas empresas. É, e também é né, uma consequência da globalização, porque muitos partem para o empreendedorismo quando perdem seus empregos. Então, o sujeito perdeu o emprego e, como uma alternativa de renda, ele acaba uh, por empreender, por abrir o seu negócio. Por abrir é, uma, uma empresa e aí como uma alternativa ao desemprego. O sujeito pega lá a rescisão, investe é, num novo negócio. E também acabou né, resultando no surgimento de uma nova economia no nosso país. É, e também uma coisa que ajudou bastante né, a partir dos, do fim dos anos 90 foi a criação de. De órgãos, de programas de apoio ao empreendedorismo, principalmente o Sebrae. A gente vai citar muitas vezes o Sebrae aí na nossa aula, inclusive eu vou mostrar alguns vídeos do Sebrae para vocês. Uh, <coughs> o que auxiliou também a evolução das teorias administrativas, né, a aplicação das teorias administrativas nos novos negócios, uh, a era né, do empreendedorismo com a criação de novas relações de trabalho novos empregos gerando riqueza, uma, uma série de, de situações que a aplicação do capitalismo acaba trazendo, né? E o Brasil, né, A maior taxa de empreendedores em estágio inicial, né, De 17,5%, né? Depois do Brasil vem a China com 14,4 e a Argentina com 14,2, segundo uma pesquisa de 2008. Então o Brasil aí no ranking do empreendedorismo né, está à frente aí eh, de outros países, né? dos países do BRICS, né, que é Brasil, Rússia, Índia e China. O Brasil tem a população mais empreendedora, né, com 17,5% eh, dos empreendedores em estágio inicial. Né? Isso em 2018, que é a fonte que eu utilizei. Então, realmente o Brasil ele, ele, ele acabou, acabou se tornando um país de empreendedores, né? É, a gente sabe a situação do empreendedor no Brasil nem sempre ela é muito boa, né? Mas o empreendedorismo ele acabou sendo o centro aí de algumas políticas públicas, né? é, Tanto no Brasil quanto em vários países. No Brasil é, a desburocratização, né, é, acabou, acaba auxiliando aí o empreendedorismo, porque a burocracia ela ainda é uma das grandes inimigas do empreendedorismo. É, no Brasil você tem, né, o Sebrae, algumas incubadoras, né, o Ministério da Micro e Pequena Empresa. Então tem aí algumas, é, algumas, alguns órgãos que auxiliam, né. Na verdade esse Ministério hoje é uma secretaria é, vinculada ao Ministério da Economia. Então é, você tem algumas, algumas, alguns instrumentos de apoio, né. Para micro e pequena empresa ou para o MEI, para aqueles que estão começando né? mas é isso se pergunta bom tudo bem, legal, esse é o histórico, né, mas o que é empreendedorismo quando a gente fala de empreendedorismo, nós estamos falando do que né o que vem a ser empreendedorismo, então é a gente costuma definir o empreendedorismo como a arte de fazer acontecer com motivação e criatividade. É verdade que esse é um conceito meio subjetivo, né? Porque depende o que é motivação, o que é criatividade, são parâmetros que podem mudar de pessoa para pessoa, né? Mas assim, o empreendedorismo, é, ele, ele é realmente a aplicação, né? Você viver na, na, na prática, né? Esse era um dos conceitos aí do, do Peter Drucker. E o empreendedorismo é o que realmente vai é o que faz muitas vezes a máquina da economia é, girar. Né? E aí, também analisando com relação ao que é, né? é, é o estudo das características e comportamento do empreendedor. Né? Então, é o foco na pessoa, é, empreendedorismo é o, é o comportamento e não um traço de personalidade, né? o que também dizia o Peter Drucker. Então, o empreendedorismo ele vai realmente estar é, é, levando algumas definições, né? Como, por exemplo, o ato de empreender está relacionado à identificação, análise e implementação de oportunidades de negócio, né? Ele tem como foco a inovação e a criação de valor. É, e hoje em dia a gente ouve muito né, falar uma segunda categoria de empreendedorismo que são as startups são empresas que começam bem pequenininhas e com pouco investimento elas conseguem aí se auto multiplicarem. Enfim, o empreendedorismo ele está sempre aí é, relacionado a, a, a crescimento, né? Mas a gente sabe que nem tudo, nem tudo são flores, né? E aí, é, e empreendedor, né? O que é ser empreendedor? Né? O empreendedor ele imagina, né, Desenvolver e realizar visões, ele imagina é, ser alguém que sonha e tenha e tenta, né, transformar o seu sonho em realidade. Então, segundo aí a opinião de alguns alguns filósofos, algumas pessoas relacionadas à área de administração. Outro conceito, né, do Sebrae é empreendedor, né, empreender é sentir a necessidade de realizar coisas novas, né, colocar em prática ideias próprias tornar seus sonhos realidade através de atividades planejadas. A gente sabe que muitas vezes até empreender é até uma solução para buscar a própria sobrevivência, né? visto que o desemprego acaba é, lançando muitos ao ato de, de empreender. Então, olha, vê se você concorda com essa definição aí sobre os empreendedores, que são pessoas que precisam ser dono de suas próprias decisões. E seus próprios caminhos. Né? Isso não significa a falta de limites ou parâmetros. Né? Não é porque você quer ser dono das suas decisões que você vai é, tomá-las de maneira arbitrária. É, e também né, é o sujeito com forte necessidade de realização e poder que possui habilidade de influenciar pessoas que sente a necessidade de ter seu próprio negócio e aproveita as oportunidades que surgem que na verdade a gente sabe que muitas vezes essas oportunidades são raras mas a gente sabe também de gente que aproveitou um determinado nicho de mercado um determinado segmento e acabou se tornando um grande empreendedor então é isso tudo a gente acaba analisando né embora tenha um, uma romantização né do que é o, o do que é ser um empreendedor mas a gente sabe que realmente é, é lançar-se, né? É, então, qualquer qual é definição que você for é, imaginar de empreendedorismo, você vai ter que encontrar pelo menos alguns aspectos como os a seguir. Né? Então, nós vimos aí algumas definições, comentário do Sebrae, é, do, de, de, de autores é, renomados, mas você tem que ter alguns desses aspectos. Então, o primeiro é a iniciativa, né? Se você não tiver iniciativa para você criar... Para você inovar, né? se você não tiver paixão pelo que você faz, né? é diferente quando você é, tem um emprego e vai muitas vezes arrastado né, para o seu trabalho. Né? Mas é assim: você tem que ir, você está ganhando. Agora, você ser um empreendedor, não tem como você fazer isso de maneira, de maneira é, desmotivada. Né? O empreendedor ele tem que estar tá motivado de uma forma ou outra. Né? É, ele tem que utilizar os recursos disponíveis de maneira criativa. Né? ele tem que transformar o ambiente social, econômico onde ele vive. Isso, ele não tem outra forma, ele não tem uma outra maneira que não seja essa. Ele tem que assumir risco, é. e aliás, quanto mais risco você assume, maior é a sua chance de de, de ganhar dinheiro, mas também é maior a sua possibilidade de fracassar. Né? Então, imagina só você se lançando aí é, correndo o risco né, de cair num penhasco. Você tem a chance, né, como nessa, nessa figura, de chegar até o outro ponto, mas você também corre o risco de despencar de uma determinada altura. E aí você tem alguns fatores pessoais que levam ao empreendedorismo. Então você tem que ter a motivação para fazer acontecer. Você tem que ter um autocontrole, uma autoconfiança. É, uma tolerância ao diferente, ao oposto, aquilo que, que te gera dúvida. Né? Você tem que aceitar risco. Se você não tem, é, pelo menos boa parte dessas características, é, o empreendedorismo de repente não, não, não deva fazer parte aí da sua do da sua, seu projeto profissional. É, o empreendedor ele tem que ter atenção às oportunidades. Ele tem que ter determinação e também paixão. Sem esses fatores pessoais é difícil uma pessoa é, se tornar e, ou ser um empreendedor, né? E da onde que vem a motivação para empreender? É como a gente já, já disse, né, no começo da nossa aula. Muitas vezes é por necessidade. Então por falta de alternativa, né, Uma alternativa satisfatória, né? De ocupação, de renda, é, a pessoa acaba é, se tornando um empreendedor. E muitas vezes é por oportunidade, o cara consegue perceber uma oportunidade no mercado, algo que ninguém faz, ou que é, ele percebe que ele consegue fazer de maneira diferente, e aí ele acaba se lançando, e aí a existe a chance dele é, emplacar, e também existe a chance dele se frustrar nessa, nesse, nesse voo aí através dessa oportunidade. Então realmente tem gente que larga emprego, larga tudo, né? motivado por achar que existe uma, um segmento, um nicho de mercado, uma oportunidade que ele consegue é, é, atingir, né, que outras pessoas ainda não atingiram. E aí, por oportunidade, ele acaba se lançando. É ideal, né? Esse seria o ideal, né? Porque essa pessoa que verifica, enxerga uma oportunidade né, ele tem uma chance maior de dar certo como empreendedor Então aí você tem que avaliar né, É necessidade ou oportunidade? Né? Muitas vezes você acaba não sabendo né, é, por, por que uma determinada empresa deu certo né, Se ela foi por necessidade do, do empreendedor Ou se foi pela, pela oportunidade Por que aquele empreendedor acabou é, enxergando O que muitos não enxergavam então, ainda tentando explicar quem é o empreendedor, ele vai ser alguém, né, uma pessoa que empreende, que constrói algo novo. Né, alguém que possui uma visão à frente, enxerga o futuro e se propõe a construir esse futuro. Né, alguém que tenha motivação, tenha energia para promover as mudanças necessárias. Né, enfim, ele vai ser justamente um agente de transformação. É, o empreendedor é alguém que não está satisfeito com o estado das coisas E ele vai construir o novo né? Então está aí uma visão geral né, de quem é, do que é o empreendedor e Agora nós temos alguns tipos de empreendedores né? Nós temos o empreendedor de negócios né, Que é aquele que identifica oportunidades no mercado Planeja e constrói uma nova, uma nova empresa é, Nós temos o empreendedor interno é um indivíduo que promove as mudanças dentro da empresa em que ele trabalha, se reinventa, reinventa a empresa, reinventa os negócios. Né? É, é aquele tem, Você tem um empreendedor comunitário né, ou social, né, que é aquele que vai promover mudanças, vai reunir recursos, vai construir é, em benefício de uma determinada comunidade. Normalmente isso está relacionado ao voluntariado, né, ao terceiro setor, ao setor. É, de, de relacionado a, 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 a auxílio, né, à comunidade e é, desses, desse, desse, desse dessa característica né, do, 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 do empreendedor a gente realmente é, acaba notando que ele realmente vai ter que é, ser uma pessoa que acabe se, se identificando com com aquilo que realmente ele tem, tem paixão, né? seja na própria empresa, ou seja criando um novo negócio, ou seja em prol da, da sociedade, de maneira geral. Né? Bom, queria mostrar para vocês agora um vídeo rápido do Sebrae, onde ele mostra 10 características importantes de um empreendedor. É um vídeo animação muito interessante que ele, ele deixa claro quais são as 10 características que não podem faltar em um empreendedor. Olá, como vai? Hoje nós vamos passar uma lista com 10 características do bom empreendedor. Vamos lá? Número 1. Todo empreendedor deve sempre buscar oportunidades e ter iniciativa. Os negócios criados por pessoas assim sempre oferecem novidades para seus clientes e são dinâmicos. Se tiver esse perfil, você será um empreendedor atento ao mercado, proativo e que se antecipa a situações difíceis que podem aparecer. Número 2. Ser persistente. Nem todos os negócios engrenam logo de início. Por isso é importante ter perseverança e continuar trabalhando. Acredite nas suas ideias, nos seus clientes, arregaste as mangas e vá ao trabalho. Com o tempo, você vai aprender como aperfeiçoar seu negócio e progredir. Então, não desista nunca. Número 3: correr riscos calculados. No mundo dos negócios, é importante ser ousado. Tenha disposição para assumir desafios pelo seu negócio, mas não se esqueça de sempre planejar antes de arriscar. Suas apostas nunca podem comprometer a saúde da empresa. Por exemplo, sabe aquele investimento a mais que pode gerar um aumento de produção, mas dá medo de não dar certo? Não se limite, tome coragem, planeje, invista, vale muito a pena. Número 4. Exigir qualidade dentro do seu negócio. Empreendedores devem fazer mais e melhor pelo seu negócio. É aquela história de nunca estar acomodado. Procure sempre crescer. Uma boa dica para isso é sempre superar a expectativa dos seus clientes e cumprir tudo o que prometer. Número 5. Comprometimento: Negócios de sucesso estão ligados à dedicação de seus donos. Ser um empreendedor exige certo esforço, então esteja disposto a trabalhar bastante na sua empresa. Pode ser que você perca alguns finais de semana, mas com um bom trabalho, a recompensa será bem interessante. 6. Buscar aprender muito Estar atualizado sobre o mercado é muito importante para que você mantenha seu negócio vivo, pois o aprendizado sempre alinha o empreendedor com as demandas dos clientes. A dica é simples. Procure cursos e profissionais que são referências na sua área e estude muito. 7. Estabeleça metas realizáveis. É essencial para o empreendedor estabelecer objetivos claros para o seu negócio. Com metas bem feitas, a empresa sabe para onde caminhar e dá passos muito mais sólidos rumo ao sucesso. 8. Criar sistemas de monitoramento da empresa Para o empreendedor, é muito importante saber tudo o que acontece dentro da sua empresa, desde o caixa até a saída dos produtos. Ter o controle total é vital para manter o seu negócio saudável. Crie relatórios, faça questionários, não importa os métodos, o que você precisa é saber como a sua empresa está funcionando. 9. Ter uma ampla rede de contatos: Para fazer negócios, é essencial ter uma ampla carteira de clientes. E eles podem estar em diversos lugares do seu ciclo de relacionamentos. Pode ser um amigo, um primo, nunca se sabe onde um bom negócio pode acontecer. Por isso, esteja atento e faça muito relacionamento profissional. Número 10. Ter autoconfiança. A característica principal do bom empreendedor é acreditar muito no seu negócio. Abrir uma empresa dá trabalho e tem algumas dificuldades, mas quando se acredita na ideia e trabalha muito, a satisfação pelos ótimos resultados é. É enorme por isso sempre vista a camisa do seu negócio se gostou curta nosso vídeo e se quiser saber mais inscreva-se em nosso canal tchau tchau até a próxima inclusive tanto o o canal do youtube do sebrae como também o site do sebrae tem bastante informação a respeito de empreendedorismo e informação grátis, né, informação gratuita. Tem coisa do Sebrae que, que é pago, mas tem muita informação bacana para quem tem interesse depois é, poder estar dando uma olhada. ok Bom, é, continuando então o nosso, nosso papo, né é, o empreendedor ele tem que buscar as oportunidades, né, ele tem que ter a iniciativa, ele tem que descobrir e transformar as oportunidades em produtos, né, em negócios, né, em inovação, né. Ele tem que fazer as coisas é, antes de ser solicitado. Se você é, tem essa característica, você talvez tenha a característica de ser um bom empreendedor, né, Fazer antes de que, antes que peçam, antes que peçam para você fazer, né, antes de ser forçado, né, pelas circunstâncias. Então, no desenvolvimento do, do, do seu trabalho, né, ele busca soluções inusitadas para os problemas do cotidiano aí que entra um pouco também da criatividade, né? Mas a criatividade ela ela tem que ser, ela é diferente daquele jeitinho, né? Do jeitinho brasileiro da gambiarra, né? A criatividade ela está relacionada a uma solução que ninguém esperava, de repente que ninguém daria, mas é uma solução que aponta como, como sendo algo definitivo, né? é, o empreendedor ele aproveita, né, As oportunidades fora do comum para começar um projeto, né, para conseguir o auxílio, uma parceria, uma assistência. E a gente está falando aqui de características do empreendedor, né, fora as dificuldades que a gente vai estar tá vendo mais adiante, né, como conseguir dinheiro para comprar montar o seu negócio e tudo mais. Uh, bom, é como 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 se diz, né, uh, milhões, né, viram é, e acabam sempre vendo, né, que uma maçã cai. Né? Mas só o Newton, né, que desenvolveu a teoria é, da gravidade, né, só ele é que se perguntou por que que uma maçã cai, né? E aí ele foi mais além e acabou desvendando aí alguns dos grandes, dos, dos grandes mistérios aí da física, né, que é a teoria da gravidade, é que é a tal da lei de Newton, né, que inclusive recebeu o seu nome. Então, é, é isso faz parte, né, do do, do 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 empreendedor, né, se questionar. Outra questão é correr os riscos, né? Esses riscos eles têm cal ser calculados. Então você tem a chance de perder, mas você sabe você saber, né, é, o quanto você pode perder, né? Você também tem a chance de ganhar, mas você saber o é o quanto que você pode ganhar e calcular muito bem, né, essa relação é, custo benefício né vale a pena correr o risco né? esse é um ponto importante que você deve se questionar né? antes de, de ser um empreendedor antes de entrar de, de, de cara aí no negócio né avaliar a alternativa calcular risco né? isso tudo é extremamente importante agir para reduzir os riscos né? e controlar os, os resultados então de maneira geral. É, você tem que se colocar em situações que implicam é, riscos e desafios moderados. Né? Não é aquela coisa do tudo ou nada. Né? E aí acaba virando um nada e aí acaba tudo: né? acaba o sonho, acaba a empresa, acaba né, toda uma estrutura que você montou e você se dedicou. Né? Conforme falou o Henry Longfellow, ele falou que é preciso menos tempo para fazer algo da maneira certa do que explicar por que foi feito da maneira errada. Então, às vezes o fazer o certo é, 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 dá menos trabalho do que fazer o errado, né? Isso que o, que o Henry longfellow é, acabou, acabou querendo dizer aí nessa citação. Uh, outra coisa é a exigência da qualidade, né? Isso é uma coisa que que não, não se discute mais, né? Qualidade não é uma coisa que se discute. Né? Se discute preço, se discute outras coisas, mas Qualidade não é mais um diferencial, os padrões né, mudaram. Então, exceder os padrões de qualidade com menores custos, né, esse acaba sendo o um desafio, não é atingir os padrões de, de qualidade, é exceder né, com custos menores. Então percebam que a vida do empreendedor, a vida de maneira geral, acabou se tornando muito mais desafiadora, né? É encontrar maneiras de fazer as coisas melhor, né? De uma maneira melhor, mais rápido, mais barato. A gente vê hoje em dia pela invasão aí dos aplicativos, né? De, de delivery, né? É uma coisa que era impensável a, a, até pouco tempo atrás, né? você voltar aí dois anos até um ano né, atrás você não tinha né, essa, essa penetração que você tem hoje dos aplicativos de delivery de comida, é, entre outras coisas. Então, assim, são ideias. Alguém um dia teve essa ideia, implementou e a coisa deu super certo. Então é, é, é sempre você tentar fazer, quer dizer, a venda de comida sempre existiu, mas ela foi o que? Foi feita de uma maneira melhor, uma maneira mais rápida, uma maneira mais acessível, uma maneira que é, chegasse a todos. É, uh, age de maneira a fazer coisas que satisfaçam né, ou excedam os padrões de, de excelência, isso é importante, e desenvolve ou utiliza procedimentos para assegurar que o trabalho seja terminado a tempo ou que atenda a padrões de qualidade previamente combinados. Então, assim, você atender a, a, a expectativa do seu cliente e muitas vezes você superar. Essas expectativas. Isso é algo é, extremamente importante que você tem que que estar que, que tá sempre preocupado quando você fala em empreendedorismo. E aí, como o nosso mestre Ayrton Senna é, dizia, né, quando penso que cheguei ao meu limite, descubro que tenho forças para ir além. Aliás, a, bibli a bibliografia do Ayrton Senna é fantástica no sentido de superação, no sentido de busca por por automotivação, realmente, é, ele era um mestre naquilo que ele, que ele fazia, né? Mas assim, a questão da automotivação realmente era uma coisa é, muito muito bacana aí do Ayrton Senna. Eu tive uma vida muito boa. Mas tudo isso que eu Legal. E continuando então a nossa a nossa busca aí pelas características de um empreendedor, né? Outra característica é a persistência. Né? As estratégias mudam com as circunstâncias. Então, seja persistente, né? Não teimoso. Né? O persistente ele age diante de um obstáculo significativo. Ele não fica parado, né? Ele age repetidamente ou ele muda a sua estratégia com o objetivo de enfrentar o desafio, né? De superar os obstáculos. Né? Ele faz um sacrifício pessoal né? ou ele despende, ele realiza um esforço é muito grande para completar uma determinada tarefa. Essa é a persistência. Né? Como diria Santo Agostinho, nada está em nosso poder como a própria vontade. Né? E aí a persistência ela é fruto dessa vontade. E o comprometimento, né? a dedicação, a responsabilidade. Né, não, elas não são sacrifícios, né, mas são investimentos. Então, quando você se dedica, né, quando você é, se, se propõe a realizar algo, isso não é um sacrifício, isso é um investimento. Então, quando você olha isso, é, realmente, olha por esse prisma, realmente as coisas começam a fazer mais sentido. Né? Então, o comprometimento, você assume a responsabilidade pessoal para solucionar problemas, né, que podem prejudicar a conclusão de um determinado trabalho, né, em determinadas condições. É, o comprometimento ele colabora, né, com os seus empregados, coloca-se no lugar deles, se necessário, né, para você finalizar uma tarefa. Você se esforça em manter os clientes satisfeitos, né, colocar a boa vontade a longo, a, a a longo prazo, né, acima do lucro, é né, a curto prazo. Então, a a boa vontade, né, a longo prazo, o lucro, a a curto prazo. Então, essa boa vontade tem que estar acima eh, do do lucro que é o curto prazo. E, né, a busca de informações, né, necessidade dos clientes, as competências dos concorrentes, né, conhecer os seus inimigos, né, os seus adversários. Né, as condições dos seus fornecedores, é, enfim, todo o universo que envolve o empreendedorismo. Né, você tem que conhecer, você tem que se dedicar pessoalmente para obter informações né, sobre os seus projetos, sobre as suas possíveis parcerias, né, investigar como fabricar um produto ou homologar um fornecedor, é, enfrentar os seus concorrentes, né, investigar isso pessoalmente, né, a fazer uma Consultar um especialista para obter aí uma, uma assessoria técnica comercial, seja ela do SEBRAE ou seja ela específica da área que você estiver atuando, né? De maneira geral, é como diria o Francis Bacon: o homem pode tanto quanto ele sabe. Se você não sabe, né? você não conhece, você não pode muito, né? E aí estabelecer metas, né? Desafios de curto, médio longo prazo, né? É, e aí, essa, esse vai ser o seu norte, essa vai ser a sua estrada. Então é aproveitar a viagem, fazer uma boa viagem, né, estabelecer as metas, os objetivos, né, são sempre desafiantes é, e tem, lógico, sempre um significado pessoal ter uma visão de longo prazo, né, clara e específica, né, saber aonde você quer chegar, né, estabelecer objetivos de curto prazo, né, que você consiga atingir, que você consiga realmente, porque senão isso acaba se tornando apenas, apenas frustra, frustrações, né. Então, como diria Guimarães Rosa, né, o real não está na saída e nem na chegada, está na travessia. Você aproveitar esse, esse, o momento de atravessar e não somente a quando você chegar e quando você você é, é sair. Então é você estabelecer realmente metas razoáveis e, e estabelecer esses objetivos de maneira que você consiga medi-los. Né? E fazer um planejamento e monitoramento sistemático. Né? Planejar é projetar hoje aonde você quer chegar no futuro. Né? Enxergar o caminho que você tem que percorrer, os seus obstáculos. Né? É o sonho consequente, né? É diferente do sonho inconsequente, né? Você é, sonha em consequência de algo, né? Planejar, dividir tarefas, né? De grande porte em subtarefas, né? Com prazos definidos, é, isso tudo realmente dá trabalho, mas é necessário né, para você ter uma visão estratégica do seu negócio. Né. Então, constantemente estar tá revisando os seus planos, né, levar em consideração os resultados, as mudanças circunstanciais, às vezes ocorrem coisas que são inesperadas, né, e manter sempre né, os registros do que você faz, seja eles financeiros ou é, é, registros de maneira geral, e utilizar né, essas informações para você tomar decisão. Né. E a persuasão né? e a rede de contatos isso é uma coisa que serve para todas as atividades né? formar uma rede de, de contato né despertar é, conquistar né? corações e mentes, realmente ter, ser amparado por, por um, um circuito de contatos que realmente você possa é, confiar né utilizar estratégias deliberadas para você influ, influenciar ou até mesmo persuadir né? os outros né? no caso. Os seus clientes, os seus fornecedores, né? contar com pessoas chaves como agentes para alcançar os objetivos, seja ele dentro da, da própria empresa, como também parceiros é, fora da empresa, né? no ambiente de negócio, agir para desenvolver e manter as relações comerciais, isso sempre é importante, né? e de maneira geral você realmente é, ter uma independência e autoconfiança. Né? Você sabe que errar faz parte da natureza. De qualquer ser humano. Né? Fazer dos erros uma oportunidade para se tornar melhor, essa seria a natureza do empreendedor. Então, errar é humano né? é, e se tornar melhor né? com os seus erros, essa deve ser o norte, a natureza de qualquer empreendedor. Então é buscar autonomia em relação às normas e controles dos outros. É, quando você acredita numa ideia, né? você mantém o ponto. O, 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 ponto, o seu ponto de vista mesmo diante de um resultado abaixo do esperado isso é importante para você adquirir essa autoconfiança né? expressar sua confiança na, na sua própria capacidade né? de completar uma tarefa difícil de real, enfrentar desafio né? parece que a gente está falando sobre é, é, automotivação e na verdade o empreendedorismo ele não é só uma automotivação mas a, a automotivação ela é um ponto um aspecto muito importante no empreendedorismo. Então, os empreendedores de sucesso, né, eles contam ali com vários pontos que vão realmente fazer a diferença, né, é dinamismo, é, criatividade, motivação, equipe, visão, paixão, risco, organização, planejamento, conhecimento, liderança, enfim, né. Você precisa de sorte. Só que a sorte no empreendedorismo ela é o um encontro né de, de estar preparado com a oportunidade então não existe sorte né querer não é poder né onde os outros é, enxergam a crise o empreendedor ele tem que enxergar é, oportunidade né é aquela história de uns vão vender uns vão chorar né? e outros vão vender lenço então é, isso é extremamente importante né então o, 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 é você realmente ter a, a uma, uma imagem clara daquilo que é o empreendedorismo. E o mapa né, do empreendedor é você ter a ideia, né, ter a iluminação, planejar, né, pesquisar, planejar as oportunidades, executar, né, construir, pôr em prática. Né, esse é o, basicamente é o mapa é, do empreendedor. E isso vai passar pelo plano de negócios, né? Pelo plano de negócios. Vamos dar uma olhada no vídeo do Sebrae agora, que ele fala um pouquinho de como nós fazemos para saber se nós temos um perfil empreendedor. É fácil para você perceber se possui perfil empreendedor ou não? Os empreendedores possuem certas características. São pessoas que buscam resultados, gostam de desafios, têm iniciativa e almejam o sucesso. É comum que eles usem seus fracassos como aprendizado, como uma espécie de mola propulsora para se aperfeiçoar. Onde os outros veem barreiras, eles veem oportunidades. Conseguiu se reconhecer nestas características? Quem tem o perfil empreendedor logo se identifica com essas características, mas o que parece natural para os empreendedores pode ser extremamente desgastante para quem tem outro perfil. É preciso deixar claro que quem se torna patrão geralmente acaba trabalhando mais. Engana-se quem pensa que o empresário só faz o que quer porque não tem ninguém a obedecer. Quando você abre o um negócio, seu patrão é o mais exigente de todos é o próprio cliente. Além disso, quem inicia um empreendimento tem que saber lidar com gente. Ninguém se sustenta no mercado tendo apenas um bom produto. Para muitos, a felicidade não vem do dinheiro e do poder, que são supervalorizados em nossa sociedade, mas sim das opções que fazemos para a nossa vida. Se, sendo o próprio patrão, o seu grau de satisfação com a vida aumenta, é porque o seu perfil é empreendedor. Há pessoas, por exemplo, que não têm esse perfil. Ela só veem vantagens no tradicional emprego com carteira assinada, pois há a vantagem de previsibilidade da remuneração, com direito a férias, 13 terceiro e outros benefícios. Isso conta muito para as pessoas que não suportam a ideia de enfrentar a variação dos ganhos de um negócio. Portanto, basta refletir um pouco e você saberá se tem perfil de empreendedor. Se você já tiver descoberto que este é o seu perfil, invista no desenvolvimento das suas características empreendedoras. E sempre que precisar, busque o Sebrae para receber orientações e, assim, aumentar a sua competitividade. E se você sabe que você tem um perfil de empreendedor, né? Vamos agora é, ver qual a importância. Das micro e pequenas empresas no Brasil. Elas representam 99,2% de todos os negócios. Né? Quer dizer que quase em 100% dos negócios você tem algum envolvimento de micro e pequena empresa. Elas representam 25% do produto interno bruto do Brasil. Elas são responsáveis por 60% dos 94 milhões de empregos do Brasil. Isso são números do Brasil de 2018, né? Agora tem empresa que não dá certo, né? Infelizmente, e são muitas empresas que não dão certo, né? E por que que essas empresas não dão certo? As causas: desconhecimento do mercado, falta de capital de giro, né? Dinheiro para você fazer o giro, comprar até que você receba, você possa comprar novamente, né? Falta desse capital de giro, concorrência. A mais ágil e preços melhores, né, se o concorrente é melhor que você, desconhecimento técnico, modismo, né, é, saque de dinheiro para despesas pessoais, essa é uma grande crítica as né, empresas familiares principalmente, baixos investimentos em comunicação, é, descontroles contábeis e administrativos, baixa qualificação de mão de obra níveis de dívida bancária insustentável. E aí você acaba tendo problemas e as empresas não conseguem ir para frente. E as causas das dificuldades e as razões para o fechamento da empresa. Então você tem aí algum um ranking, né, para isso, e em primeiro lugar, né, a falta de capital de giro, né? Então aí você tem aí a de, de falha gerencial, né? Aí é separado por por falhas. Então a falta de capital de giro né? Uh, depois em segundo lugar você tem carga tributária elevada que realmente é, é, é bem complicado né? depois você tem em terceiro lugar problemas financeiros quarto lugar maus pagadores enfim, é, uma subdivisão aí em falhas gerenciais causas econômicas, logística né, operacional é, e políticas públicas e arcabouço legal e outras razões então, para a gente ter uma ideia aí de por que as empresas acabam falhando. Né? Em 2018, 58% das empresas de pequeno porte fecharam as portas antes de completar cinco anos. Então, mais da metade das empresas antes do quinto ano é, acabam fechando. Em 2017, esse índice era de 62%. Então, essa é a média aí, nos 60%. É, das empresas que que acabam é, não passando do quinto ano, né? a mortalidade das empresas. Então os motivos, né? 29% alegaram falta de cliente, 21% capital insuficiente, 5% concorrência e 7% burocracia e impostos, Os né? ah, Pelos principais motivos. É, de acordo com o Sebrae, né, é falta de planejamento e não adoção de técnicas de marketing, né, e falta de avaliação de custos e de fluxo de caixa. Então, de repente a empresa lá imagina, né, que as coisas vão ser de uma forma e acabam é, sendo de uma outra forma, né. Então, realmente tem existem muitas, muitos motivos, né, de você é, não ter um negócio bem sucedido, é né, alguns deles, né. É, o, que, o que é crítico né, é verificar né, qual será o seu negócio, né, qual o tipo de cliente que você é, quer atender, é, qual a forma legal mais adequada da sua empresa, é, quais serão as necessidades financeiras do seu negócio. Uh, qual o local para o seu novo negócio, né? como você vai administrar as operações, como que você vai produzir bens e serviços dentro de um padrão de qualidade e um custo esteja dentro de acordo com o mercado, né? como obter uh, o conhecimento, conhecimento sobre o mercado e sobre a sua concorrência como dominar o mercado fornecedor é né, como vender e promover produtos e serviços né e enfim né como encantar o cliente né fazer com que o seu cliente esteja satisfeito com o seu atendimento então se você quiser abrir uma empresa né o que você tem que fazer né? como começar né? quando você quando uma ideia né vira oportunidade né como que eu faço para saber isso existe um, um, uma, uma forma né é que é o plano de negócio, que é uma forma de você avaliar a sua ideia. Então, por que, que você tem que fazer o plano de negócio? Por vários motivos, entre quais, primeiro, que o plano de negócio é um instrumento de diminuição de riscos. Quando você faz um plano de negócio, você está estudando a viabilidade do seu produto sobre todos os aspectos. Também, o plano de negócio é uma linguagem de comunicação. É, do empreendedor com ele mesmo, né? então ele realmente é, vale a pena né? é, para você realmente verificar se esse é o negócio que você sonhou. Depois que você faz, depois de feito, né? depois que você faz o plano de negócio, ele vai te indicar novos caminhos, entre eles mesmo a desistência da ideia. Então pode ser que após é, iniciar o plano de negócio você conclua que o seu negócio ele é inviável. Né? E também um dos motivos de você fazer o plano de negócio é que ele é o um espaço onde os erros saem mais baratos, está né? ali na tela do seu computador. Então você ainda não colocou as suas ideias em prática, então ainda, tá, é, ainda não tem custo né? esses seus erros. Né? E também é uma linguagem entre o empreendedor e os seus parceiros, né? seus sócios, os empregados, os investidores, os bancos, os. Os contadores, as agências reguladoras, os governamentais, as agências de fomento, né, as incubadoras, é, enfim, né, as empresas de finance, as financeiras. Então, é uma forma de você comunicar, está ali é, desenhado como que você é, imagina o seu negócio. Né. Então, resumindo, né, o plano de negócio ele deve ser feito. Com o objetivo de, primeiro, identificar as oportunidades e as ameaças. Depois, suportar as decisões que o empreendedor deve, As decisões que o empreendedor deverá tomar né, para se tornar bem sucedido. Ser um instrumento que permite um, ao empreendedor condensar as, as informações que são obtidas no mercado. Sensibilizar né, os parceiros e os investidores e avaliar as diversas influências. Né, do ambiente em si, né, uh, incidentes sobre o seu novo negócio. Né, então, dessa forma, você consegue uh, diminuir o seu risco. Né, aí entra, uh, uh, a gente faz um link com o que nós vimos lá no começo. Né. Existem alguns mitos né, com relação a empreender. Né. Um deles é que os empreendedores são natos, né, eles já nascem para o sucesso. Isso é mentira. O outro é que os empreendedores são jogadores que assumem riscos altíssimos. Existe risco, né? mas não são meramente jogadores. E o terceiro mito é que os empreendedores são lobos solitários, né? eles não conseguem trabalhar em equipe, então o cara foi lá e montou a sua própria empresa. Então, esses são alguns mitos sobre o empreendedorismo. Bem, de maneira geral, é isso que nós tínhamos para falar a respeito de empreendedorismo, um assunto importante. É, não quero com essa aula estimular você a ser um empreendedor e sim que você avalie realmente se essa é uma condição que você possa que você pode levar em consideração então acho que a informação ela é o principal elemento para que a gente possa tomar uh, decisões ok gostaria de convidar vocês agora para fazer os exercícios para validação da sua presença esses exercícios eles são exercícios que têm é, respostas é, pessoais. Então, são algumas questões que vão estar tá fazendo algumas perguntas relacionadas ao seu entendimento com relação ao empreendedorismo. Então, não é algo que está no texto, no, no vídeo. Ou alguma coisa assim. Né? Baseado no que você assistiu desse vídeo, você vai é, fazer, responder essas questões de maneira pessoal, tirar uma foto e mandar para mim por e-mail para validar a sua presença. É lógico que é, você vai fazer essa caracterização, é, responder essas questões baseado nesse contexto. Que nós estudamos, mas aí não tem pergunta, é, resposta certa ou errada, porque eu estou em muitas delas, né? Aliás, acho que em todas elas eu peço a sua opinião. Okay? Um grande abraço a todos e bons estudos!